Chegamos a mais um vídeo de Race Room e eu apresento aí pra vocês DTM no canal, galera. Vocês sabem que eu ia trazer DTM, não é muito uma novidade. Eu tava só esperando baixar o preço ali, fazer uma promoção bacana na Steam. Então no Black Friday eu dei uma limpa ali, comprei muita coisa. Então tem muita novidade pra chegar, tanto agora que eu vou soltando como nas férias, tá? Coisas que eu acho que até vocês já imaginam que eu devo ter comprado. Tem muita coisa boa pra gente jogar aí. Galera, falando de DTM, sei que vocês não são leigos, mas fazendo um pequeno resumo, é uma etapa alemã de carros de turismo, tá? Onde tem a Audi, a Mercedes e a BMW, tá? E por emoção, sistema DRS, o carrinho tem tudo de tecnologia possível, pilotos extremamente experientes, tá? Lembra muito o carrinho da Fórmula 3, sabe? É um carro assim que me dá muito prazer de pilotar, porque ele é grudado no chão, é um carro fácil de pilotar, tá? Então assim, eu vou tentar trazer as pistas do calendário da DTM, mas também colocar outras pistas aí, pistas americanas e tal, fazer uma mistura bacana pra vocês conhecerem. E durante as corridas a gente vai conversando, soltando um pouquinho mais de conhecimento dele, respondendo algumas perguntas de vocês, tá bom? Mas pra vocês tirarem uma dúvida, esse aqui é o 2015, quem levou foi o Pascoal, né? E o 2016, quem levou o campeão aí, que foi o campeão de 2016, foi o Marco Wittmann, de BMW. O segundo foi Eduardo Mortari, de Audi. E o inglês Jamie Green, na terceira posição, também de Audi, tá? Entre relação às pontuações gerais e tal, a Audi ficou em primeiro, a BMW em segundo e a Mercedes em terceiro. Eu tô de BMW, que eu sou fã de BMW, mas também curto todos os carros, Audi, Mercedes. Mas eu tenho um carinho especial pela BMW. Galera, vocês vão ver muitos pilotos aí, já conhecidos de vocês, correndo aí. Paul de Resta, Timo Glock, Augusto Farfus vai estar aí, tá? Matias Ekström também vai estar aí. Cara, uma galera aí, fora os nomes que eu já comentei pra vocês. Então só tem piloto bom, é uma categoria aí, só vai ter acrescentar ao nosso canal. Galera, olha a novidade lá, olha pro volante. Vocês lembram que eu jogava WTCC e o volante vinha só até aqui? E aí eu fazia aquele sobre-extensamento, porra, não ficava legal, sabe? Eu sofria, parecia a Forza 6, sabe? Não sei se vocês já viram, quem não jogou, mas veja os vídeos de Forza 6. Ele trava, assim, um volante e às vezes o carro até vira mais, mas dá a impressão que ele não tá virando. Então isso atrapalha você jogar de dentro do carro. O que que aconteceu? O que atrapalhava era a mão. Você consegue selecionar, deixar a mão do piloto, tirar a mão do piloto, até tirar o volante e ficar só o painel. Eu deixo o volante pra vocês verem. Seria melhor pra mim olhar só o painel, mas eu acho que o volante dá uma sensação que vocês estão dentro do carro. Olha agora o giro do volante, galera. Olha isso aí, ó. Agora tá no original. Então você pode deixar 360 graus, como 450, que é o original DTM. É só tirar a mão e deixar o volante. Aí para com aquela porra, aquela frescura lá que tava enchendo o saco. Porque eu entrava no carro do WTCC, eu tinha que treinar bastante pra fazer uma corrida. Porque ele travava e me atrapalhava demais. Então vocês vão ver aí que até o manejo, porra, o desenvolvimento das pistas, da pilotagem ficou muito melhor. Beleza, galera? Vocês querem escutar um pouquinho o som do carro? Vamos lá dar uma voltinha? Só dar uma abrir um pouquinho aí o DRS pra vocês verem. Nós vamos correr numa pista da Alemanha famosíssima, tradicional, que é Nürburgring, tá? Então eu peguei uma cor de um carro aí bem tradicional, um piloto que não seja tão conhecido de vocês, tá? Respeito todos os pilotos, mas eu não quis pegar o Augusto Farfus pra não tirar o Augusto Farfus da corrida, tá? Então dê uma olhada na asa traseira lá, galera. Ó, eu vou abrir a asa traseira, ó lá. Ela desce e se eu frear, ela sobe, né? Tá? Isso automaticamente vai dar muita velocidade pra mim. Ó, o cara colou atrás. E essa pista, cara, ela parece uma pista de... parece um sambódromo, sei lá. Os caras fecharam uma rua, é uma pista de rua, aonde ela é curta, muito rápida e com frenagens fortes, né? Então você tem que estar exagerando em tudo aqui, tá? Subindo na calçada, mirando nos muros aqui. Então essa pista bem conhecida aparece em várias propagandas da WTCC. Beleza, galera? Então vamos pra pista, vamos acelerar.
e vamos correr. Lembrando que eu vou fazer, galera, duas baterias, tá? Sistema DTM de regra, tá? Vou fazer 6 voltas em cada, sem parada, tá? Então assim, ó, vão ser 24 carros, eu vou largar a primeira bateria no meio do grid e os 8 primeiros invertem, tá? E aí na segunda bateria vai ser grid invertido, os 8 primeiros, mais 6 voltas. Então tem corrida pra caramba pra vocês curtirem aí. E deixe o feedback pra saber se vocês gostaram da novidade ou não. Beleza, galera? Então vambora! Vamos pra pista aí, vamos acelerar o nosso BMW DTM aí no meio de Audi, no meio de Mercedes, no meio de todo mundo aí. Então vambora, galera! Fui! Então vambora, galera! Vamos fazer essa primeira bateria bem tranquilo aí, pra vocês conhecerem a pista, vamos conversar um pouco, pegar um pouquinho mais de mão dela também, pontos de frenagem melhor aí, pra gente poder acelerar bem mais na segunda. Excelente largada, hein, galera? Só que eu quero essa linha de fora, galera, porque eu acho que ali por dentro vai dar muita batida, ó. É muito travado, eu já tô acostumado a lidar com o Drive Avatar, sabe? Então deixa os caras se baterem ali por dentro e a gente vai por fora. Já estamos em nona aí, já quase passando o carinha aqui. Os caras vêm mesmo, os caras vêm mesmo. Eles, ó, eles não arregam não. Então eu já tô tirando o pé aqui porque eu sei que vai dar merda ali. Se eu não tirasse ali já ia ser porrada já. Estamos em nono, 3 lugares só. Eu tenho que ficar pelo menos entre os 8 aí pra gente inverter e ter chance no outro. Vamos por dentro aqui. Olha o cara batendo, ó. E era o Jamie Green, o terceiro do ano, é o inglês aí. O Fafo está na frente aí desse camarada de Mercedes. E já vamos começar a liberar o DRS aí pra passar a turma, hein. Pra abrir meio que na metade já pra aproveitar que eu tô aqui já. Boa! Beleza, Fafo. Pelo menos você passou, mas consegui passar o camarada. Forcei demais ali, galera. O carrinho ainda não tá legal. Ah, galera, e falar em carrinho, já avisando vocês aí, tá? O carrinho, ele tá 100% estoque, tá? Antes que a galera me pergunte, tá? Ele tá com 50 litros de combustível, tá? Então, é só forfã mesmo, é pra brincadeira isso aqui, tá? Pra gente se divertir junto, não tem nada aqui levando a sério, querer bater recorde, fazer tempo, é só uma brincadeira mesmo, forfã aí de DTM. Então, vambora. Fafos abriu, hein, cara. Estamos em 7º, tá uma posição bacana. E aí, cara? E aí, cara? E aí, cara? Vai, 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 cara. Já abri aqui, já. Vou tentar abrir aqui já na saída aqui. Fafos deu uma traseirada. E agora, vambora. Ainda temos um vácuo nele aí. Pra gente estar podendo na frenagem tentar passar ele. E a gente tem uma chave DRS na retomada. Ah, saiu de traseira. Beleza, beleza, beleza. Perdemos de novo, cara. Ó, abriu também, vocês viram? Dá o cantinho pra mim aí, cara. Boa, galera. Agora estamos na frente. Bem, é isso aí mesmo. Esse é o ponto de frenagem. Na frente tem o campeão desse ano, o Marco Wittmann aí. O alemão. Terceirinha, pegamos esse muro. Já vamos pegar o outro aqui, já vamos sair, vamos lá fora. Estamos em 6º, tá legal, galera. Na frente dele tem o Paul de Resta, Bruno Spengler na frente e depois mais uma galerinha. Cara, só tem fera aí. Os tempos, eles são muito relativos às aberturas de asa, tá? Então se você ganha... Depois eu vou explicar como é que funciona direitinho aí o ganho de DRS pra vocês, que não é liberado 100%, você não pode usar a qualquer hora. É como se fosse uma bonificação de uso. Depois eu explico pra vocês que o negócio aqui tá pesado. Mas aqui eu já ganhei mais 3. Vambora, vamos abrir aqui. A gente tem mais uma volta. Tentar passar pelo menos o Mark Wittmann aí. Mark Wittmann nessa retomada.
Boa, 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 boa. Vamos ver se a gente, na frenagem, a gente consegue pegar ele. Não sei se ele não abriu também. Se ele abriu, aí vai ser pior. Ó, como agora abri asa, meu tempo automaticamente ele melhora, tá? Então é assim mesmo. Boa, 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 boa. Passamos, galera. Passamos, passamos bem. Eu vou soltar mais uns aí. Mais uns DRSzinhos, ver se a gente cola no pool de resta agora. Sai demais aqui, né? Segura, não vai cagar agora na última volta. Pelo menos se a gente não conseguir chegar, garantir a quinta posição. Fizemos uma excelente volta, cara. Bobear a volta mais rápida da pista foi agora, hein? Vamos ver. Boa, volta mais rápida, galera. Não? Não, mas eu fiz 49.400. Depois vocês voltam ali e vê no painel que apareceu 49.400, mas tudo bem. Ah, não, aqui aparece realmente o campeão. Realmente, foi o Mark Everton. O Extra foi o campeão, fez 49.600. Não, beleza. Mas a volta rápida foi minha. Não, eu tô falando isso porque é legal, porque a gente tá mais ou menos nas voltas parecidas, né? Então eu acho que isso é bacana pelo nível do Drivatar, tá? Então a gente chegou em quinto, ó, o primeiro fazendo na mesma casa que a nossa, quase no mesmo décimo. Então é bom pra eu mais ou menos ter uma ideia de que nível do Drivatar colocar. Beleza? Então tamo aí, galera. Quinto lugar. Vambora pra segunda bateria, que a segunda promete. Vamos tentar levar essa vitória pra casa aí, galera. Vambora. Vambora, galera. Preparou. Segunda bateria. Largando em quarto. Grid invertido, né? Tava em quinto, trocou com quarto. E agora vamos acelerar, só não vamos jogar fora essa chance aí de estar bem posicionado. Então vamos ficar de boa na primeira curva. Segura, deu um totó ainda no Fausto, freou demais. Caramba, que largada horrível, cara. Fausto freou tudo, freiei tudo, bati no cara. E agora o outro pra me atrapalhar aqui, porra. Aí o cara da frente agradece. O Marcos Wittmann aqui, campeão 2016 da DTM. Boa! Um foi. Só que o problema é aquele primeiro ali. Não podemos deixar o cara sumir. Boa, DRSzinho. Vambora. Farfus pegou a linha de dentro, bem ali pra me segurar. Valeu, já pega um vácuo dele aqui. Vambora, vambora. Guardar umzinho aí, não sei se a gente vai ganhar agora não, hein? Não ganhamos DRS, mas fizemos a volta mais rápida. Vamos guardar esse aqui pra reta de chegada ali. Agora já, vambora. E agora, galera, vambora. E o primeiro eu sei que ele não consegue abrir, então a asa dele tá normal. Ou ele tá tentando deixar eu passar pra ganhar três agora. Não, quem ganhou fui eu, ainda tava atrás dele. Beleza, vambora. O cara tentando jogar por dentro, fechei a porta. E agora eu vou segurar esses três, cara, porque a gente tem duas voltas onde eles vão ganhar DRS. Ele vai ganhar DRS e eu não. Então vamos ficar de boa aqui, só com os DRS na manga, pra gente poder usar. Olha o cara errando ali. Pra gente poder usar quando precisar.
Tá show, galera. A corrida tá na nossa mão, hein? Fazer bem fechada. Segura o bichão. Tá tracionando que nem... que nem patins no gelo. Olha a distância, galera. Vamos guardar, vamos guardar. Tamo bem. Agora que ele vai começar a vir, agora com tudo. Foi. Galera, relembrando, tá? Force feedback, configuração de volante do meu G920 tá estoque, tá? Carro tá estoque, tá bom? Tá com 50 litrão no bicho aqui, tá? Só pra vocês saberem, pra vocês não fazerem perguntas aí, que são as que mais repetem. Então vambora! Ó o cara colado. Olha, galera, não adianta eu segurar, eu perco os DRS, cara. Ih, rapaz, última volta o cara veio com tudo, hein? Tava tentando guardar pra ver se dava aí pra soltar nas últimas. Então não dá. Então, galera, depois eu explico pra vocês com calma, bem certinho, como funciona o esquema de DRS. Vambora, estamos chegando no fim. Vambora. Por isso que o cara chegou bem, ó. Chegou bem agora. Saindo de boa. Não perde mais. Então é isso aí, galera. Ninguém atrás de ninguém à frente. Mais um ó pro bolso. Rafa Bim vai ficando por aqui. Não esqueça, se você gostou, deixa o like, compartilha, escreve aqui o que vocês acharam do DTM. E é isso aí, cara. Vambora. E é isso aí, Rafa Bim vai ficando por aqui. Aquele abraço, fique com Deus e fui. Fazendo aí? Já acabou o vídeo faz tempo, meu. Vai embora, vai trabalhar, vai se ocupar, vai fazer alguma coisa, deu? Já estamos aí? Então faz assim, ó. Se inscreve aqui nas redes sociais, deixa o like, deixa um comentário, se inscreve no canal aí que vocês já dão uma ajuda aí, já se ocupa, beleza? Deu, galera, acabou, vai, deu, fui!